pré-calouro, o pré-vestibular da Universidade do Estado do Amazonas. A nossa disciplina que nós iremos estudar é a disciplina de matemática. E nesse primeiro momento nós iremos estudar os conteúdos de conjuntos numéricos e, em seguida, razões e proporções. Dentro de conjuntos numéricos, que é a forma mais intuitiva de representação de elementos de mesma natureza, nós vamos destacar os mais variados tipos de números. E em seguida nós iremos dar uma ênfase maior ao conjunto dos números racionais, onde nós iremos abordar as razões e as proporções. Dentro dos conjuntos numéricos que iremos estudar estão os números naturais, os números inteiros, os números racionais, irracionais e os reais. Para facilitar, iremos representar letras que irão Dá significado a esses conjuntos. Por exemplo, os números naturais serão representados pela letra N, o conjunto dos números inteiros, pela letra Z, os números racionais ou fracionários serão representados pela letra Q, os números irracionais serão representados pela letra I e o R representará o conjunto dos números reais. Com esses conjuntos, nós também iremos trabalhar duas relações importantes: que são. As relações de pertinência e as relações de inclusão. Quando nós falamos em elemento e conjunto, nós nos referimos à pertinência, ou seja, um elemento pertence ou não a um conjunto. Quando falamos somente entre conjuntos, nós falamos de relação de inclusão, ou seja, um conjunto ele está contido ou não em outro conjunto. E também iremos representar esses conjuntos através do diagrama de Venn, que é uma forma ilustrativa que ajuda e muito na resolução de alguns exercícios. John Venn, matemático britânico, graduou-se na Universidade de Cambridge, onde mais tarde ensinou lógica pedagógica e teoria da probabilidade. Desenvolveu e ampliou a lógica matemática de George Booley tornando-se conhecido pelos seus diagramas para representar uniões e interseções entre conjuntos, de forma a ampliar o que já havia sido desenvolvido por Leibniz e Euler. A partir da década de 1960, o estudo do diagrama de Venn foi iniciado no ensino escolar de matemática, na teoria dos conjuntos e de funções, integrando dessa forma o chamado movimento da matemática moderna. Os conjuntos numéricos, eles são representados por letras maiúsculas do nosso alfabeto, conjunto A, B, C. E os seus elementos são representados por letras minúsculas, Azinho, Bzinho, Czinho. Quando eu falo de relação de pertinência, eu estou me referindo sempre a quem? Elemento e conjunto. Por exemplo,. A pertence a bezão, ou seja, eu estou dizendo que o elemento A pertence ao conjunto B. Ou eu posso ter o elemento B que não pertence ao conjunto A. Quando eu falo de inclusão, aí eu estou falando apenas de conjunto. Esqueço os elementos. Então, B está contido em B. Ou seja, isso é uma propriedade. Todo conjunto está contido nele mesmo. Outro exemplo, A está contido em B. Disse A é subconjunto de B. Quando eu tenho que um conjunto está contido no outro, esse conjunto é dito que ele é subconjunto de um outro conjunto. Os conjuntos numéricos que iremos abordar na nossa aula são os cinco conjuntos mais utilizados quando nós trabalhamos em matemática, que são: conjunto dos números naturais, a representação é a letra N caligráfica, que é aquele N diferente da letra N maiúscula, que tem aquela barra dupla no meio. O conjunto dos números naturais são os números 0, 1, 2, 3 e assim até infinito, ou seja, são aqueles números que não entram negativos e nem frações. A função desses números é apenas identificação nós temos também o conjunto dos números inteiros no conjunto dos números inteiros se vocês observarem ele vai ser composto por os números naturais que nós vimos anteriormente e mais os seus simétricos ou seja números positivos e números negativos observem que não aparece também aí números fracionários tá? são apenas números inteiros positivos e números inteiros negativos na sequência tem os números racionais, ou também conhecido como números fracionários. Esse conjunto é representado pela letra Q, e dentro desse conjunto irão constar todos os números inteiros, vistos anteriormente, e mais os números que são representados em forma fracionária. Então, vocês podem observar que os números vão aparecendo com mais naturezas diferentes. Então, Outra observação é que dentro desse conjunto estão as dízimas periódicas. São números infinitos, mas que podem ser escritos na forma de fração. Uma representação genérica desse conjunto é que ele pode ser escrito na forma a sobre b, onde o a pertence aos inteiros, assim como o b, com a condição do b ser um número diferente de zero. Por que que o b tem que ser diferente de zero? Porque a divisão por zero ela não está definida dentro do conjunto dos números reais, que é o que nós vamos estudar. Agora, se o número ele não é racional, ele será irracional. Ou seja, o que, que é um número racional? Todo número que pode ser escrito na forma de fração, A sobre B. E se o número não pode ser escrito na forma A sobre B, então ele vai ser um número irracional que são os números. Que não possuem raiz exatas. Como nós podemos observar, raiz de 2, raiz quadrada de 3, raiz quadrada de 5, o π é um número irracional também. São números que não podem ser escritos na forma fracionária. Agora, quando nós pegamos todos esses números que nós vimos e reunimos, nós vamos ter o conjunto soberano, que é o conjunto dos números reais. Então, o que é o conjunto dos números reais? é a união entre os conjuntos racionais, que são todos aqueles números escritos na forma de fração, e os números irracionais, que são aqueles que não são escritos na forma de fração. Quando eu faço a reunião de todos esses elementos, nós temos o conjunto dos números reais, e eles podem ser representados em resumo na forma de um diagrama chamado diagrama de Venn. Esse diagrama, ele facilita a percepção da relação de inclusão entre esses conjuntos. Nós podemos observar que eu tenho uma bolinha mais interna, que é os números naturais. Esse conjunto, por sua vez, está dentro de um outro conjunto, que é o conjunto dos números inteiros, que, por sua vez, está dentro do conjunto dos números racionais. Uma vez que eu não tenho um número racional, eu passo a ter um número irracional. E quando eu faço a união desses dois conjuntos, eu passo a ter o conjunto dos números reais. Ou seja, a minha relação de inclusão diz o quê? Que o N está contido em Z, o Z está contido em Q e o Q está contido em R. Dessa forma, nós temos uma representação através do diagrama de Venn do conjunto dos números reais. As operações que nós envolvemos, eh, os conjuntos, elas facilitam em muitos a partir do momento que eu conheço o diagrama de Venn, porque eu tenho a união e a interseção de dois conjuntos. Se eu tenho dois conjuntos A e B e esses conjuntos se tocam em dois pontos, que é a representação, a região que fica compreendida entre os dois conjuntos nós chamamos de interseção e nós representamos por A inter B. Toda o, todos os dois conjuntos, tanto a parte que diz somente a A, a parte que diz somente a B, e a parte que é comum aos dois conjuntos nós chamamos de união e nós representamos por A, união com B. Muita atenção nessas representações, porque elas irão facilitar bastante na resolução dos exercícios que envolve união e interseção entre conjuntos. Sejam ela com duas bolas ou seja elas com três bolas. Vamos ver um exemplo para ficar bem claro isso que nós estamos falando. Eu tenho o conjunto A. Quando eu olho para o conjunto A, eu tenho os seguintes elementos: 0, 1, 3, 4 e 5. São todos os elementos que estão dentro da bola A. É como se a bola B não existisse. Quando eu olho para a bola B, eu tenho 1, 3, 6, 8 e 9. E aí é como se a bola A já não existisse mais. Só que nós podemos observar que existe uma região que ela é comum tanto ao conjunto A quanto ao conjunto B. Essa região é chamada de interseção. Então, lá embaixo nós podemos escrever o quê? Que o conjunto A é formado pelos elementos 0, 1, 3, 4, 5, o B 1, 3, 6, 8 e 9. A união vai ser aqueles elementos sem repetição, muito cuidado para não contar o elemento duas vezes. E a interseção é apenas a parte comum aos dois, que são os elementos 1 um e 3. Para nós resolvermos problemas futuros, essa observação ela é fundamental. O que, que ocorre agora? Nós temos um conjunto com três bolas: conjunto A, conjunto B e conjunto C. Se eu quero representar A interseção com C, eu vou apenas olhar para a bola A e C e para a parte comum entre esses dois elementos. Da mesma forma, se eu quero A interseção com B, eu tenho apenas, esqueço a bola C e me concentro nas duas bolas A e B e eu vou ter a parte comum aos dois elementos. B interseção com C, olho somente para as bolas B e C. E a partir daí eu determino a região que eu quero. E a união com B é eu pegar as duas bolas A e B e preenchê-las completamente. Esse resumo, essa observação, ela vai facilitar e muito nos exercícios que virão. Para ilustrar é, essa situação, nós vamos verificar o primeiro exercício. Um exercício muito comum é, em vestibulares que trata da união e interseção de conjuntos. Quando se vai resolver um exercício dessa natureza, é preciso ter muito cuidado para que você não conte os elementos duas vezes. Então, o exercício 1 diz o seguinte: uma avaliação contendo duas questões foi dada a 200 alunos. Então, observe que aí eu já identifico o meu conjunto universo, que é o 200. Sabendo que 50 alunos acertaram as duas questões, 100 alunos acertaram a primeira questão e 99 alunos acertaram a segunda questão. Aí ele pergunta: a quantidade de alunos que erraram as duas questões foi? E aí ele me dá as alternativas. Um aluno, 49 alunos, letra C, 51, letra D, 50, ou nenhum aluno errou. Então, como nós iremos resolver esse problema? Primeiramente, nós temos que atentar para aquela quantidade de alunos que acertaram as duas questões. Sempre esse tipo de problema você vai começar da interseção das bolas. No caso aí, como só tem duas bolas, eu vou começar com a interseção das duas bolas. E depois eu vou para as bolas individualmente ou para os conjuntos de forma individualmente. Então eu tenho uma bola que representa a primeira questão, uma outra bola que vai ser o meu conjunto que representa o número de alunos que acertaram a segunda questão. E aí ele me diz que 50 alunos acertaram as duas questões. Então eu vou lá na interseção da primeira e da segunda questão e coloco 50. E aí ele me dá outra informação, ele diz que 100 alunos Acertaram a primeira questão. Mas, como eu já tenho 50 ali dentro da interseção, para 100 falta apenas o quê? Mais 50. Esses outros 50 representam os alunos que acertaram somente a primeira questão. Então, muito cuidado com a palavra somente. Na segunda questão, ele diz que 99 alunos acertaram. Como eu já tenho 50 na interseção, para 99 faltam o quê? 49. Então esses 49 alunos acertaram o quê? Somente a segunda questão. Então nós podemos verificar o quê? Que quantos alunos acertaram a primeira ou a segunda questão? Vamos somar, que é a união desses dois conjuntos. 50 que acertaram somente a primeira questão mais 50 que acertaram as duas questões. E mais 49 que acertaram somente a segunda questão. Somando dá 149 alunos, que representa a quantidade de alunos que acertaram ou a primeira ou a segunda questão. Só que o problema me pede o que? Quantos alunos não acertaram nenhuma das questões? Ou seja, quantos eles erraram? E aí eu pego o meu conjunto universo, lembram que foi o 200, que foi o total de alunos que foram entrevistados, Menos os 149, que foram esses alunos que acertaram ou uma ou outra questão. E aí, o total, fazendo essa subtração, eu vou ter o quê? 51 alunos. Logo, a minha resposta, letra C. Neste exercício 2, nós vamos trabalhar agora com três conjuntos. Então, a ideia é a mesma, vamos apenas generalizar. O problema diz o seguinte. Uma editora estuda a possibilidade de lançar novamente as publicações A Hora da Estrela, que nós vamos representar por HE, Memórias Póstumas de Brás Cubas, BC, e Grande Sertão Veredas, que nós vamos representar por GS. Para isto, efetuou uma pesquisa de mercado e concluiu que em cada mil pessoas consultadas, nós obtivemos os seguintes resultados. 600 leram HE, que é A Hora da Estrela. 400 leram BC. 300 leram GS. 200 pessoas leram HE e BC. 150 leram HE e GS. E 100 pessoas leram GS e BC. E 20 pessoas leram as três obras. A pergunta é: o número de pessoas que leu apenas uma das obras é? Então, esse problema aí dá as seguintes alternativas: letra A, 300, letra B, 360, C, 400, D, 460 e letra E, 500. Na resolução desse problema, como eu citei anteriormente, sempre nós vamos começar da interseção entre conjuntos. Se eu tenho dois conjuntos, eu começo da interseção dos dois. Mas, como no caso eu tenho três conjuntos, então eu tenho que sempre iniciar pela interseção dos três. E foi por isso que nós usamos essa notação HE, BC e GS, que é para facilitar na hora de eu representar meus conjuntos. Então eu tenho os dados, 600. 400, 300, 200, 150, 100 e 20. De onde nós vamos começar? Macete. Começa de baixo para cima. Ou seja, eu vou começar da interseção dos três conjuntos, que é 20. Então, eu tenho ali meus três conjuntos desenhados. Localizo a interseção dos três, ou seja, aquela região que é comum aos três conjuntos. E lá eu vou colocar as 20 pessoas que foram consultadas e que leem as três obras. Depois eu tenho 100 pessoas leram GS e BC. Então eu vou me concentrar no conjunto GS e no conjunto BC ali nas duas bolas. Se são 100 pessoas, mas se eu olhar lá dentro já tenho o quê? 20. Então só faltam 80 para completar os 100. Então, ou seja, leram GS e BC 100 pessoas. Como já tem 20, coloco apenas 80. A próxima informação: 150 pessoas leram HE e GS. Olhando para a bola HE e olhando para a bola GS, eu localizo ali a interseção entre esses dois conjuntos e verifico que lá já tem 20. Se foram 150, faltam apenas 130. Então eu coloco ali os 130 naquela região. Vamos adiante: 200, 200 pessoas leram HE e BC. Vou localizar novamente a interseção entre HE e BC. E vou observar que lá também já está os 20. Para 200 faltam 180. Bom, então eu já parti das interseções. Agora eu vou para parte individual de cada conjunto. E aí eu posso vir lá de cima normalmente. 600 alunos leram HE. Vamos olhar a bola HE. Quando eu olho para a bola HE, eu já tenho 130. Tenho 20 e tenho 180. Para interar os 600, faltam o quê? 270. Esses 270 leram apenas a obra HE. Então, cuidado, somente. A mesma forma, vou olhar para a bola BC e eu tenho 400 alunos. Só que quando eu olho para BC, eu já tenho o quê? 80, 20 e 180. Para interalar os 400 falta quanto? 120. Então somente BC 120. E de forma análoga eu vou fazer com a bola GS que foram 300. Então eu já tenho 130, 20 e 80. Para integrar os 300 falta 70. Dessa forma eu construí o meu diagrama de Venn com todos os meus elementos. Agora vamos analisar a pergunta, o questionamento. Ele quer saber o número de pessoas que leu apenas uma das obras. Então vou me concentrar apenas o que Na parte somente. Somente são apenas quem? De HE 270, de BC 120 e de GS 70. Quando eu somo, eu tenho 460 pessoas que leram e aí, vou na minha alternativa, que eu tenho a letra D. Então, muito cuidado tipo de problema muito comum em concurso, principalmente vestibular são interseções entre três bolas. Sempre começando de onde? Da interseção de três bolas, partindo para a interseção de duas bolas, e por último, partindo para as bolas individualmente. Mais um exercício pra, de aplicação de conjuntos numéricos. Esse exercício foi cobrado no Enem e o exercício diz o seguinte: no dia 17 de maio próximo passado, houve uma campanha de doação de sangue em uma universidade. Sabemos que o sangue das pessoas pode ser classificado em quatro tipos quanto a antígenos. Uma pesquisa feita com um grupo de 100 alunos da universidade constatou que 42 deles têm o antígeno A, 36 têm o antígeno B. E 12 o antígeno AB. Sendo assim, podemos afirmar que o número de alunos cujo sangue tem o antígeno O é, alternativa A, 20 alunos, B, 26 alunos, C, 34 alunos, letra D, 35 alunos e letra E, 36 alunos. Então, a solução desse problema, assim como nos problemas anteriores, nós vamos apenas fazer uma mudança que é para você perceber. Que ele pode também ser escrito de forma algébrica. Ou seja, quando nós temos dois conjuntos numéricos, onde o número de elementos de A equivale a 42, o número de elementos de B equivale a 36 e o número de elementos de A interseção com B é 12. Com isso, aquela relação que nós vimos para dois conjuntos. Algebricamente ela equivale ao quê? Que o número de elementos da união de A e B é igual ao número de elementos de A mais o número de elementos de B menos o número de elementos da interseção desses dois conjuntos. Então aquilo que foi visto em forma de diagrama de Venn é representado algebricamente por essa expressão matemática. Então, memorize essa expressão. Número de elementos da união. É igual ao número de elementos de A mais o número de elementos de B menos o número de elementos da interseção. Como eu tenho no número de elementos de A 42 e o número de elementos de B 36, e a interseção é 12, então 42 mais 36 menos 12, nós temos o quê? 66 é a união de A e B. Como do total. Foram 100 pessoas consultadas, então o que, é que eu vou fazer? O número de elementos que, de O, que representa a quantidade de alunos que possui o antígeno O, é a quantidade que falta para completar os 100, ou seja, o complemento. Então eu vou pegar 100 menos esses 66 que possui entre A e B. E aí eu passo a ter 34. Ou seja, o número de alunos que possui o antígeno O são de 34%. Alunos, ou seja, alternativa C. Agora, um exercício que ele envolve conjuntos numéricos no que diz respeito a quanto à natureza dos números, que são os números racionais, irracionais, inteiros, naturais e reais, como nós vimos anteriormente. É um exercício de análise muito comum em provas de vestibular. E aí você tem que ter é, em mente qual é a natureza desses números para poder analisar as questões? O problema diz o seguinte: ó. se x e y são números reais, tais que o x é igual a 0,25 elevado a 0,25 e y é igual a 16 elevado a menos 0,125. É verdade que a letra A. X é igual a Y, letra B, X é maior. Qy. É letra C, X vezes Y é igual a 2. Letra D, X menos Y é um número irracional. E letra E, x mais y é um número racional não inteiro. Então nós temos cinco alternativas e vamos analisar. Para isso, o que, é que nós vamos fazer? Como nós temos que o x é 0,25 elevado a 0,25. Nós vamos representá-lo na forma de número racional, ou seja, vamos transformá-lo em fração. O que é 0,25? 0,25 equivale a 25 sobre 100, ou seja, 25%. E 25%, se nós simplificarmos por 25, nós vamos ter 1 quarto. Então, 0,25 elevado a 0,25 é igual a 1 quarto elevado a 1 quarto. Mas um quarto eu posso escrever na forma de potência, ou seja, um quarto é 2 elevado a menos 2. Ou seja, nesse 0,25 que é a minha base, eu vou escrevê-lo como sendo 2 elevado a menos 2. E tudo isso elevado a um quarto. Como eu tenho uma potência elevada a outra potência, o que, é que eu faço? Repito a base e multiplico os expoentes. Quando eu multiplico menos 2 por 1 quarto, eu passo a ter menos meio. E menos meio, como expoente é negativo, eu inverto a base. Então, eu vou ter 1 sobre 2 elevado a meio positivo agora. E 2 elevado a meio é o mesmo que raiz de 2. Então, eu vou ter que isso aí é igual a 1 sobre raiz de 2. De forma semelhante, eu vou fazer com o y. O y é 16 elevado a menos 0,125. 16, que é a base, eu vou transformar em potência de base 2, que equivale a 2 elevado a quarta. E o 0,125 negativo, nós podemos pensar da seguinte maneira: 0,125 é. 125, como eu tenho 3 casas decimais sobre 1.000. Então, isso daria 125 sobre 1.000. Se eu simplificar por 125, eu passo a ter 1 um oitavo. Então eu posso escrever o y, que é 16 elevado a menos 0,125, como sendo 2 elevado à quarta, fecha parêntese, elevado a menos 1 um oitavo. E aí, como eu fiz anteriormente para o x, eu vou usar a propriedade da potência. Potência elevada à potência. Repete-se a base e multiplica os expoentes. Quando eu multiplico 4 vezes menos 1 oitavo, dá menos meio novamente. Então eu vou ter 2 elevado a menos meio. Invertendo a base para o expoente ficar positivo, eu vou ter 1 sobre 2 elevado a meio, agora positivo. E isso é igual a 1 sobre raiz quadrada de 2. Ora, o mesmo valor de x. Portanto, ao analisar as alternativas, eu vejo que, que na letra A eu tenho que x é igual a y. Logo, a alternativa correta, pois tanto o valor de x quanto o valor de y deram igual a 1 sobre raiz de 2. Bom, meus alunos, a nossa aula de hoje era para passar essas informações para vocês, relembrá-los de conjuntos numéricos e algumas operações. No nosso próximo encontro, nós iremos dar continuidade agora com a parte de razões e proporções. Até a próxima!